Já é sábado à noite, são 9h16. Não gravei mais nada pra vocês esses dias porque a minha ansiedade tá bem atacada, principalmente de manhã e à noite. Eu tô perdida, na verdade, porque não tenho o que fazer, gente. Eu tô realmente, assim, me recuperando dessa gripe. Tô me recuperando de uma tensão muscular também, que eu ainda estou muito tensa aqui, eu sinto ainda a tensão. E tô aproveitando pra descansar e curtir o que eu tiver que curtir. Eu tô melhorando, mas a ansiedade tá... Meus pais então resolveram me tirar de casa, não que eu não saia de casa, eu tô saindo de casa e tudo mais, mas... Eles resolveram sair, então a gente vai na lanchonete. A gente só passou aqui no colega deles pra pegar não sei o que. Comecei a tomar o remédio de ansiedade de novo. E tá me dando todos os efeitos colaterais junto com a ansiedade. Tá tudo jóia, gente. E é isso. Thank you.